O Banco de Sangue de Camaquã está necessitando de doações. O órgão necessita prioritariamente tipos sanguíneos O negativo e O positivo. Os doadores podem realizar o procedimento de segunda a sexta-feira, das 8 da manhã ao meio-dia e da 1 da tarde até às 18 horas. O doador precisa ter idade entre 16 e 69 anos, além de estar em boas condições de saúde. Adolescentes de 16 e 17 anos precisam estar acompanhados pelo responsável legal e pessoas acima de 60 anos só pode doar se já doou por pelo menos uma vez. O voluntário também precisa ter peso superior a 50 quilos. É necessário também a apresentação de documento com foto. O procedimento é rápido, com tempo aproximado de 20 minutos. O Banco de Sangue funciona no Hospital Nossa Senhora Aparecida, localizado na rua Cristóvão Gomes de Andrade, número 665, em Camaquã. O Ministério da Saúde, com a campanha Seja para quem for, seja doador, reforça junto à população que não é preciso conhecer ou ser próximo de alguém para se sensibilizar com a causa e doar sangue. Música.